É nossa jurisdição. Seus serviços estão dispensados. Senhores, por favor, o senhor Sherlock Holmes é o maior detetive do mundo. Circulando. Não tem nada para ver aqui. Se eu puder ficar só mais uns minutinhos. Já falei, circulando. Vejam o que achou, uma passagem secreta. Ah, bom trabalho, Sherlock. Isso? É, e mal comecei, hein? As pegadas de entrada e saída estão aqui. Foi por aqui que a chave foi roubada. Circulando. Não tem nada para ver aqui. Eu devo avisar isto ao rei e à rainha imediatamente. Deixa comigo. Circulando. Não tem nada para ver aqui. Sherlock! Excelente noite, pessoal. E aqui está o sócio dele, o Dr. Watson. Mas e então, o que está pegando? Quando estamos em serviço, pegamos todos os criminosos de Londres. Use sempre, por favor, minha cara dama. Então, Sherlock, qual foi o nefasto inimigo da lei que você e o Dr. Watson encarceraram esta noite? Como é que é? Que nós prendemos esta noite. Bom, como sempre, é altamente confidencial. Este humilde servidor topou com uma pista que esclareceu o caso todo. Pegaremos o criminoso até o final de semana. Bom, não posso revelar exatamente onde estive esta noite, mas posso dizer que rima com prefácio de Luckingham. E lá estava eu, diante do mistério mais difícil de minha carreira. Se eu falhasse ali, o tesouro mais valioso do reino inteiro estaria perdido. Felizmente, para o rei e a rainha, eu estava inspirado. Muito bem. Espera, Watson, aonde você vai? Você nem tocou no bolo. Se não precisou da minha ajuda para resolver o caso, não vai precisar da minha ajuda também para comer o bolo. Foi você que solucionou o caso, não foi? Ué, claro. Watson? Watson? Watson, vem cá, não fica zangado. Volta aqui e me conta o que aborrece você. O que me aborrece? Contar o que me aborrece? O que me aborrece? É. É uma brincadeira? É pra repetir tudo 3 vezes? Tem certeza mesmo que não sabe o que é? Olha... Sei que somos uma equipe. Você sabe disso e todo mundo sabe. Então, qual é o problema? Eu só não contei os pequenos detalhes. Como o fato de eu trabalhar com você em todos os casos. Exatamente, essas coisinhas. Então, vamos comer o bolo porque eu estou faminto. Você é demais, Sherlock. Ah, obrigado. Você também não é nada mal. Viu? Quando eu paro pra pensar, até elogio você. Sabe o que dói mais? Dar topada no dedão. Ou dar um encontrão na parede. Ou estar andando e uma bigorna cair na sua cabeça. Isso dói pra caramba. O que dói mais é alguém dizer que é seu amigo, mas não tratar você como amigo. Entendi. Assina nosso caderno de autógrafos, por favor. Eu sempre tenho tempo para atender um fã. Boa noite. Do que estava falando? Assinou o seu nome, o meu? Elas só pediram o meu. Não entende mesmo, não é? Quando você quiser me tratar como amigo, é só me procurar. Não entendi o quê? Somos uma equipe. Aonde você vai? Volte aqui, Dr. Watson. Dr. Watson! Oi? Sr. Holmes, está aí? Desculpe interromper, Sr. Holmes, mas a régua de ouro foi roubada. Quê? Eu disse, desculpe interromper, mas a régua de ouro foi roubada.
Em que idioma você está falando? Eu falo escocês. Olha só, ele disse pra mim que uma égua de ouro foi dada. Não, ele disse que uma légua de ouro foi levada. Eu achei que ele tinha falado não sei o que de trégua. Vai ver, a égua e o touro deram trombada. A égua e o besouro na limonada? Égua de ouro foi... roubada! Oh! Roubada! Ora, ora, Dr. Watson. Podem esperar um minuto, eu já volto. Alô? Dr. Watson, alô? Por favor, o Dr. Watson está aí? O bom doutor passou o dia inteiro fora. Ele está muito magoado. E não acredito que ele volte tão cedo, senhor. É o senhor Holmes, não é? Que vergonha não ter sido um bom amigo para o bom doutor. Quantas empregadas ele tem? Ora, mas eu não acredito! É o arrogante Sherlock Holmes! Se você tivesse seguido a regra de ouro, nada disso teria acontecido! Puxa, isso sim dói pra caramba! Com licença, preciso achar o Dr. Watson! Precisa, não é? Então, se é bom detetive mesmo, trate de achar sozinho. Pois é. O jogo começou. Não tem nada para ver aqui. Circulando. Ah, Sr. Holmes, que bom que apareceu. Eu temo que este último incidente se torne um escândalo. E se a notícia deste roubo vazar para a imprensa? Ai! Tarde demais. A régua de ouro foi roubada. Me conte tudo o que sabe. Puxa, tudo? É bom, um pouco de história primeiro. Os mouros invadiram a Espanha em 711 d.C. É sobre o caso. Perfeito. A chave roubada da sala da chave abria a porta da sala do tesouro e a régua de ouro sumiu. Foi isso. Entendeu, senhor? Circulando. Não tem nada para ver aqui. Olha, sem querer pressioná-lo, será que eu poderia pedir que o senhor salvasse a pátria? Com a mão na massa. É, e por onde começar?